abelha manda saia. De cria lá, tá vendo lá? Sim. Tá, tá bonito. Ó a rainha dando rainha lá, desceu. Atira. Ela lá, a rainha desceu de novo, depois vamos pegar ela de jeito. Vou tirar essa beirada aqui. Esses discos aqui em cima estão verdes, tá vendo? Se estivesse maduro, ia ser mais fácil fazer a divisão. Eu já tirava esse aqui de cima. Só que o que acontece? Eu vou ter que tirar esses discos verdes aqui em cima e me pegar os discos maduros embaixo para fazer a divisão. Geralmente os discos maduros ficam na parte de baixo? Não, isso é. Varia, né? Às vezes quando a abelha, a rainha sobe a postura, né? É quando ela chega até aqui no em cima, ela desce de novo a postura. Ela desce, aí o que acontece? Aí vai os de baixo, igual os de baixo estão maduros, tá vendo? Porque quando é que os de baixo vai amadurecendo, vai nascendo, ela sobe a postura, depois volta de novo. Os de cima começam a amadurecer os de cima. Deixa eu tirar isso aqui, vai ficar melhor pra nós trabalhar. E dá pra fazer atrativo, tá vendo? Uns 20 anos, né? Que ele treina aquele jeito. Por aí. Tá me estupendo aí, ó. Nossa. Olha aquele disco lá, tá vendo? Disco nascente aqui lá, tá vendo? Já nasceu o centro todinho, tá vendo? Certo. Esse aqui tava todo cheio de células. Aí já nasceu tudo, só tem a borda do lado, tá vendo? Agora eu vou tirar um disco maduro aqui. Nós tá fazendo a divisão. Aí, ó. Deixa eu colocar ela aqui. Que abelha nova, não tá voando ainda. Socorro.
Deixou. Esse aqui, o que acontece? Esse aqui, você pode virar. Se você quiser virar aqui, não tem perigo, ó. Porque já estão nascentes. Agora esse aqui, não pode virar, não. Esse aqui que não pode. Esse não pode virar a cabeça para baixo, não, senão as larvas acabam, às vezes, morrendo. O disco? É. Aí, quando termina, na hora que ela tá com postura aqui ainda, tá vendo? Uhum. Esse disco aqui vai ficar do tamanho desse, às vezes, até maior. Aí depois que chega no tamanho, agora encostou aqui em cima, ela volta a postura para baixo. Que esses aqui já estavam terminando de nascer, tá vendo? Certo. Aí ela volta a postura para baixo. Aí constrói tudo de novo. É. Aqui agora eu volto com esses aqui de novo. Aí, ó. Do jeito aqui agora. Vou tirar um pouco de cera aqui. Então, na divisão, o objetivo é pegar os discos maduros e transferir para a caixa nova e os novos ficar aqui. Exato. Aqui agora. Se o disco tivesse maior para pegar daqui aqui, a gente colocava, mas como está menor, o que a gente faz? A gente faz assim, quer ver? As bolinhas de cera. Para que essas bolinhas? Essas bolinhas. Para as abelhas. O disco picar no ar para as abelhas transitar por baixo, entendeu? Como é que você tá? Tudo bem? Só crescer na casa? Você tá igual aprendendo com as abelhas, aumentando. Tá ficando bacana. Hoje só vem dois. Hoje só vem dois. Não quer saber se estudar. Ainda mais domingo. Pode botar uma cerazinha aqui por cima. Você ainda tá trabalhando lá? Você ainda tá trabalhando lá nele? Tira meu fogo de cera aqui, ó. Nós vamos precisar lá pra... Não. Eu comecei lá, mas eu não... É que eu tinha pegado muita coisa. Aham. Aí eu peguei e não botei, não. Aí você vai ajudar a fazer. Eu tava com muita casa. Três só. Três é muito. Três na semana só. Hã? Três na semana. É? É que eu tava trabalhando assim a semana inteira. Aí eu saí, então. Saí de outro, só fiquei em três. Menorzinha, mais simples. Bom, é. Mas você ainda tá pegando, não? E é bom você pegar uma cerazinha e colocar aqui também na entrada? Não, se tiver... Minha esposa sempre tá procurando pra mãe dela. Aqui pra sentir o cheiro, entendeu? Entendi. E às vezes lá em casa também. Deve ser grandona a sua casa, né? É, um pouquinho. É pra falar assim.
Até aqui, rapidão aqui as fechas de novo. Isso é algum balde d'água logo e... Ah, eu tenho medo de jogar água assim. Por quê? As outras, assim, sei lá. Não, mas em casa, exemplo, os móveis, estudo de madeira. Não estufa nada. Tem lugar que o povo tem medo de, até de passar um pano úmido nos móveis? Não, mas em casa é uma perturbação, Mariana, toda hora de gente chamando. Mulher tem esse problema, né? Bora tirar esse quadro aqui. Sem dúvida. Bora pôr ali. Colorinha, rodinha, eu falei, ó, se você achar que não tá bom, você compra um motorzinho, instala. É. Fica mais fácil. Tem coisa que não tinha de brilho. Aí tem coisa que não tinha como tirar tudo. É uma... É uma divisão ainda? O que acontece? Pra não ficar muito espaço dentro da caixa, aí você não precisa acrescentar os outros módulos. Você pega só. Você pode acrescentar só. E sua menina? PH? Tá lá. Meu tubo ela quer vir. Pode acrescentar só a minha algueira. Ah, tá. Espere. Aqui você vai colocar um pote aqui pra colocar alimento pra ela, entendeu? Entendi. Aí não. Ela tá na área. Esse alimento vai ser artificial? É. Eu achei que ela tinha formado. Água? Não, ela açúcar. Não. Assim, ela terminou, né? Até ela terem condição de acumular o próprio alimento dela. E produzir. Exatamente. Não, aí ela trancou. Isso que eu queria, não. Ela foi pra lá pra trabalhar? Foi. Tá morando aqui, isso, né? Tá bom, se der certo. E faz inscrição, às vezes aí, se interessa. Tá vendo? Mesmo rumo aqui, ó. Certo. Se ela fizer certo. E na hora das campeiras chegar do mato, ela já vai entrar aqui. Ela não, eu acho que não precisa nem vir aqui, ela entra na internet mesmo. Faz a inscrição e paga. A divisão pronta. A minha ela nem ignora. Ela não escuta. Aí eu tenho uma dúvida aqui, Horácio. O que eu falar, ela não escuta. Nesse daqui. Olha lá, tá vendo lá? Aí assim, eu falo que se ela trabalhasse aqui, ela ganharia mais. Porque lá ela me deu o salário. É normal, né? Não é mais. É, ela tá no supermercado. Não... A minha dúvida, nessa não, daqui ficou a abelha rainha. E aí, nessa daqui, pra finalizar, aqui, ela jantaria, vai precisar de quê? Não precisa dela, da presença dela? Ela é boa, que ela é... Não, essa daí como é... Essa daí que a gente fala caixa filha, né? Tá sem rainha. É que as discos. Mesmo que as discos maduros que eu coloquei lá. Belo Horizonte, tudo vai nascer o que a gente chama de princesa. Almoçar, na rua. Aí vai nascer várias princesas. Aí daquelas várias princesas que nascer. Eles vão tirar uma daquela elegia, nova rainha. Ah, entendi. Porque já estão maduros, então já não precisa mais da presença da rainha. Exatamente. Na hora que ela consegue jantar, não, você acredita? Porque ela é com. Ela é certa nas coisas dela. Ainda bem. Mas ela toda certinha.